Olá, você vai conferir agora as principais notícias dos institutos mantidos pela FUNED UENG. Fique ligado, está começando o Informe FUNED dessa semana. Os alunos do Mestrado Profissional em Desenvolvimento Regional da FUNED participaram de uma palestra que marcou o início das atividades letivas do curso. Confira na reportagem de André Camargos e Claudinei Pereira. Debate sobre o desenvolvimento regional, o papel dos governos estadual e municipal. Este foi o tema da palestra que inaugurou as aulas do mestrado profissional no campus da FUNED UENG em Divinópolis. Em que nós chamamos, por exemplo, representantes do governo, representantes do município, para que possam compartilhar conosco, né, as suas experiências e também os projetos, né, do Estado, o projeto da Federação, para pensar o desenvolvimento regional da cidade e do Centro-Oeste como um todo. Por se tratar de um mestrado profissional em desenvolvimento regional, o ponto de vista técnico sobre este assunto, abordado pelos palestrantes, é importante para a formação dos mestrandos. A gente está trabalhando com desenvolvimento regional, então a gente consegue ter uma visão macro, né, de todo o processo do Estado, do país, e é uma visão que a gente ainda não tinha. Então isso vai agregar bastante aos trabalhos que a gente vai estar fazendo de pesquisa, né, na instituição para a conclusão do nosso mestrado. E com isso contribuir para o desenvolvimento da nossa região. A FUNED UENG recebeu a doação do acervo digital de parte de um dos jornais mais importantes divinopolitanos, o jornal A Semana. Fundado na década de 1940, o jornal A Semana traz registros que resgatam as memórias e contam a história de Divinópolis. A Biblioteca Provincial dos Franciscanos doou para a FUNED UENG o acervo digitalizado de parte das edições publicadas entre 1943 e 2000, além do suplemento A Semaninha, editado pelo jornal de 1995 a 1996. Esse acervo conta muita coisa da história de Divinópolis. Nós estamos acabando de celebrar o centenário, e eu acho que é um material de pesquisa valioso para a gente poder entender bem o que aconteceu aqui na nossa cidade. A intenção da FUNED UENG é disponibilizá-lo na internet para que todos possam ter acesso. Inicialmente, o destino dele é a biblioteca da FUNED e o Centro de Memória. E, num segundo passo, a criação desse ambiente virtual. A importância dele é a manutenção da memória e da história da cidade. Acho que a FUNED, mais uma vez, através do curso de História, vem contribuir para o desenvolvimento regional na linha da preservação da memória. A equipe técnica do Plano Diretor de Divinópolis se reuniu na última quinta-feira com representantes de várias entidades para discutir as atividades desenvolvidas até o momento no plano. O Conselho Gestor é o responsável pela coordenação do processo de revisão do Plano Diretor Participativo de Divinópolis. Assim, uma nova reunião foi realizada no Centro Vocacional Tecnológico de Divinópolis, o CVT, entre a equipe técnica do plano diretor e representantes do conselho gestor. Foi apresentado o diagnóstico do município, né, que contém uma série de informações que vão ser a base para a elaboração da lei do plano diretor. Então foram abordadas questões da expansão urbana, da legislação urbanística, da mobilidade, as questões sociais de forma geral, né, que se associam às questões urbanas, né, como que a questão da urbanização e a questão social, qual que é a interface, né, disso. Então isso tudo está presente nesse diagnóstico. Durante o encontro foram apresentadas ao conselho as datas das próximas etapas do plano diretor. Os técnicos apresentaram também os diagnósticos, divididos em duas áreas, socioeconômica e físico-territorial. Percebemos pelas apresentações daqueles responsáveis, por cada um por uma área, que eles foram profundamente pesquisar e conhecer o que tem acontecido para subsidiar essas apresentações públicas e essas próximas etapas que virão. A gente está conseguindo detectar várias situações
tanto do ponto de vista urbano, do ponto de vista rural, dos adensamentos, de pontos críticos que a gente observa que a prefeitura vai ter que imediatamente trabalhar em cima dessas situações. São loteamentos, são espaços vazios, como foi apontado no trabalho, e que a prefeitura não consegue, dentro do seu dia a dia, observar. E o plano diretor, que vai ser esse ponto inicial, esse marco, para adequação até de outras leis próximas, como a lei de usurpação de solo, o código de obras, o código de posturas, que na verdade são agregados a eles, que nós vamos poder trabalhar pontualmente em cada um desses itens já alamancados. A próxima etapa será composta pelas audiências públicas, momento em que esse diagnóstico também será apresentado à população. O embasamento técnico, né, que pode ser levado à comunidade para que a comunidade participe mais efetivamente, tendo conhecimento a respeito dos dados coletados, com certeza contribui muito para essa participação. Esse diagnóstico, como foi apresentado agora para o grupo gestor, ele também vai ser apresentado para a comunidade nas audiências públicas, para que elas conheçam essa realidade do município de forma mais próxima, né? E que elas vejam também, não só a sua região ou aquele lugar que ela vive mais diretamente, mas que ela possa conhecer a cidade como um todo. Dando prosseguimento aos levantamentos de demandas e sugestões das diversas áreas do município, durante toda a semana, a equipe técnica do Plano Diretor realizou alguns encontros temáticos. No início da semana, o encontro aconteceu na sala dos conselhos municipais. A temática ficou muito voltada para a questão da gestão participativa, da gestão democrática, que é um dos pilares que o Estatuto da Cidade traz para se discutir plano diretor de um município. Nós tivemos aqui um encontro que discutiu a questão da participação, mas também dos problemas de modo geral da cidade, a cidade desejada e a cidade real. Reunida com médicos, a equipe técnica do plano diretor levantou os pontos principais no âmbito da saúde. Acho que sem planejamento, sem realmente um plano diretor que possa visualizar Divinópolis para frente, nós vamos continuar vivendo nesse caos que não interessa para ninguém. Então, nossa expectativa é de que a reunião foi muito boa e que vai contribuir para que nós tenhamos um Divinópolis melhor da agora para frente. Outro setor ouvido pela equipe foi a do esporte. O presidente da FUNED e a equipe técnica do plano diretor se reuniu também com vários comentaristas e jornalistas do esporte do sistema MPA de comunicação. Se discutiu principalmente com relação ao esporte. E a gente entende que nós temos que delimitar determinadas áreas para que as comunidades, né, desenvolvam o esporte de uma maneira em geral, o que naturalmente vai desaguar na saúde, na educação e no lazer. O Centro de Referência Técnica da FUNED oferece o curso de pós-graduação em Libras, a língua brasileira de sinais, com foco na tradução e interpretação. O período de inscrição termina dia 27 de março. Veja os detalhes então com Geralda Ferreira. Olha, essa pós, ela vai acontecer num formato completamente diferente de toda pós em Libras que tem acontecido em Divinópolis e até mesmo em Belo Horizonte. O objetivo é formar intérpretes que, ao final do curso, estarão aptos a desenvolver essa tarefa, que é uma tarefa complexa, que exige um trabalho bem sistematizado, bem organizado. Nosso objetivo principal é esse, é formar pessoas prontas para entrar no mercado de trabalho enquanto intérpretes de Libras. A assessoria de comunicação promoveu mais um projeto Palquim. O grupo de dança Axé Balanço se apresentou durante o intervalo noturno da última quarta-feira, encantando e divertindo a todos. Você também pode se inscrever no projeto. Basta ter alguma habilidade artística. Entre em nosso site, clique no banner do projeto e se inscreva. A Coordenação Geral de Gestão de Pessoas divulga a oportunidade de estágio nos laboratórios de fotografia e de TV da FUNED. São oferecidas 3 vagas de estágio e, para se candidatar a uma delas, o aluno deve estar regularmente matriculado no curso de comunicação social da instituição. Saiba mais em nosso site. E para obter outras informações relacionadas à instituição, curta nossa página no Facebook e nos siga no Twitter. O Informe FUNED de hoje fica por aqui. Obrigada pela sua companhia. A gente se encontra no próximo programa. Tchau!